Deus de como a gorgama do lega burro, burro acho que é isso. A ecrano ali não tem qualquer estima em cor da qualquer estima física não é isso. Às vezes isso é de lá, mas hoje é de Cristo. Agora é do entre se. Agora está de olho. Sa ikka näed nii selle, selle välja vaata, selle mütsid sulle vaata. See, see staaline moodi ja. Välja. Valamel pea nii õige, aga need kuradi ekraanid olid, seda kuradi piirituse peal olid.